Bom dia, ouvinte da nossa Rádio Web Cristais. Estamos aqui mais um dia, hoje 19 de junho. A todos os nossos ouvintes, tenham todos um bom dia e vamos para a história de hoje do livro do Clóvis Bolvo. O título da história de hoje é O Bispo Ficou Escravo. Palavra do homem. Dom Paulino, meu filho está preso em poder dos godos. É meu filho único. Vários companheiros de escravidão conseguiram a liberdade, comprando-o com dinheiro. Mas eu não tenho nem um centavo. Assim, lamentava uma senhora para o bispo de Nola. Seu pranto corria pelas faces, chegando até o coração do santo. Respondeu pensativo: minha santa, nem eu tenho alguma coisa para comprá-lo. Não tenho roupa, nem dinheiro, nem nada. Como podemos fazer? Ah, sim, tenho a minha pessoa, já sei o que vou fazer. Naquele mesmo dia, Paulino encaminhou-se para a região da Calábria, onde o rapaz foram feito escravo do rei Ataulfo. Pediu para falar com o rei, expôs o problema e se ofereceu para ficar no lugar do moço. O rei perguntou: mas o que você sabe fazer? Entendo um pouco de horta, respondeu o rei. Não contou que fora orador, escritor, poeta. Esses títulos todos de nada serviria naquele momento. E foi assim que Dom Paulino começou a plantar legumes para que o filho da viúva pudesse voltar aos seus braços. Quando descobriram seu gesto heróico, o rei mandou chamá-lo e disse todo confuso: você está livre. Ainda lhe concedo outra graça à sua escolha. O rei pensou e respondeu: nesse caso, peço que todos os prisioneiros da minha cidade de Nola possam voltar livre comigo. Essa foi nossa história de hoje. Muita boa a ação do bispo. São poucas pessoas que tomaria essa atitude do bispo. Ficar no lugar do filho de uma viúva, ficar escravo no lugar do filho de uma viúva. É muita coragem do bispo. Vamos lá. Palavra de Deus. Irmãos, agora me alegro por tudo o que sofro por vós e completo em minha carne o que falta ao sofrimento de Cristo em benefício do seu corpo, que é a Igreja. Dela me tornei ministro em virtude da missão que Deus me confiou para vosso benefício, dar pleno cumprimento à palavra de Deus, o mistério escondido desde a origem dos séculos e das gerações e agora manifestado aos seus santos. Essa passagem está no livro de Colossenses, capítulo 1, versículo 24 ao 26. São Paulino de Nola, bispo Marte, em 431. Essa foi nossa história de hoje do livro de Clóvis Bolvo. Tenham todos os ouvintes da Rádio Web, todos os ouvintes, um bom dia. Os ouvintes também do canal do YouTube, tenham todos um bom dia. E até amanhã, se Deus quiser, a gente volta com mais uma história.